Vem cá, quanto você paga no seu aluguel? E se eu te dissesse que aqui no Cidade Verde você tem a oportunidade perfeita para sair do aluguel e esquecer ele de vez no passado? É isso mesmo. Em breve o empreendimento será repleto com mais de 100 casas de alto padrão, perfeitas para você iniciar uma nova história com a sua família. E ainda melhor, ganhar o brinde que é a qualidade de vida que somente uma reserva com mais de 670 mil metros quadrados pode te proporcionar. Então não perca tempo, entre em contato conosco agora mesmo e inicie o seu ano de 2023 com o pé direito. Cidade Verde, incrível por natureza.